Olá pessoal, tudo bem? Fazer um vídeo hoje para vocês de uma versão do Master System 3 Compact, versão que vinha com o jogo Alex Kidd na memória. E em especial esse Tectoy montou um kit Sonic que também foi vendido nessa versão. Esse kit Sonic era composto por uma camiseta, um adesivo e uma caneta. Bem, primeiro, queria agradecer ao meu amigo o colecionador, que é o maior colecionador de Mega Drives, né, de acessórios de Mega Drives do Brasil. Ele ficou sabendo através de outro amigo meu, o George, maior colecionador de videogames Master System. Ele ficou sabendo que eu não tinha esse adesivo original. Então, o colecionador na hora prontamente me presenteou e me enviou esse adesivo. Então, agradecer primeiramente ao o colecionador, né, maior colecionador de acessórios de Mega Drive do Brasil, por ter me presenteado esse adesivo original da época que compunha o kit Sonic, que era feito tanto nesse Master System 3 Compact da Alex Kidd, como também saiu no Mega Drive 2 também. Bem, aí esse videogame ele também tinha uma camiseta que eu e meu amigo Diógenes fizemos uma réplica. Um amigo nosso, MacGyver, fez a arte pra gente, mas era exatamente assim, ó. Na frente era escrito Master System 3 Compact, com a logomarca do console. E atrás ele tinha o desenho do Sonic. E exatamente assim, pessoal. A gente conseguiu imagens na internet, uma delas foi até da camiseta do original do Flávio Lima, um dos maiores colecionadores de Master System também, que tem ela original. A gente pegou imagens na internet de outro colecionador também. E mandamos para um MacGyver. O MacGyver, meu amigo, fez a arte para a gente e o Diógenes conseguiu na cidade dele lá fazer as réplicas para nós. Bem, além da camiseta, a gente também conseguiu fazer umas canetinhas com os timbres da Sonic. Ela obviamente não é, são réplicas, não são um modelo utilizado na época de caneta, né? Fizemos essas canetas de hoje, de brinde, e colocamos duas versões assim, azul. Esse mais moderno, acredito eu que na época a caneta servia uma coisa, algo assim. A gente nunca viu uma caneta original da época do kit. Se alguém tiver aí, puder compartilhar com a gente uma imagem, a gente fica agradecido. Então a gente fez a canetinha. Então o kit era composto pelo adesivo original, uma canetinha, né, uma caneta escrito Sonic, que a gente não sabe como é que é exatamente, e a camiseta. Além disso, era composto também, obviamente, os isopores para proteger o console. O RF, um controle, aqui esse cabozinho de conectar no RF, no console. Esse Master System 3, por ter sido o primeiro modelo de Master System 3, se a gente observar comparado com os demais, ele é mais pesado. Ele tinha uma placa maior, mais pesado, um transformador maior. Ele tinha esse fusível aqui vermelho, né? Identificava assim o primeiro modelo do Master System 3. Além disso, ele acompanhava também o manual do console, né? Assim, Master System 3 e tal. Acompanhava também o manual do jogo, Alex Kidd. Observamos que aqui é o manual correto do console, aqui, ó. Manual original do console, que tem a imagem do Master System 3. Que existe esse manual, tanto ele com o desenho do no Master System 1, com o desenho também do Super Compact. E esse aqui é obviamente o correto com o desenho do Master System 3. Aí tem aqui o posterzinho, né, de lista de acessórios que também acompanhava. Acompanhava também a lista de assistência técnica autorizada e o certificado de garantia. E nesse meu está faltando um certificado de garantia. Então, a chavinha computador, o cabinho de RF, o controle e o kit, obviamente. Então é isso aí, pessoal. Agradecer então aos amigos, o colecionador, por ter me presenteado o adesivo original, ao Diógenes por ter conseguido, juntamente com o colecionador, esse adesivo, e fazer para a gente a camiseta e a caneta réplica, beleza, pessoal? É isso aí, um abraço e até mais.